in a week. Captivated totally by the Jew. That can't be right. Para onde? Para onde metas nos levarem? Lian, não é do teu feitio partir sem um plano. Com ou sem plano, escolhemos nosso campo de batalha. E ei, não ficamos mais tranquilos no mar? Vamos arpar. Tens toda a razão. Temos apenas uma pista, Shay. Tomara que nos ajude a encontrar os artefatos. Então o Aquiles te encarregou dessa missão? Não. Ele confiou em mim de encarregá-la a ti. Tu precisas encontrar o que foi roubado de uma tenda, Shay. Recuperar a caixa precursora e o manuscrito. Essa é a tua missão. E qual é a tua? Ficar de olho em ti. O Aquiles não confia mesmo em mim, não é? Ser paciente, Shay. Faz isso por ele, por nós, e conseguirás muito mais do que a confiança dele. Lian, tu sabes sobre o que o Aquiles escreve? Sempre vejo ele no escritório compenetrado em seus documentos. Ele mantém registros e contas. Estuda o pouco que se sabe sobre as peças do Éden. E claro, se corresponde com assassinos em outros continentes. Claro. Lian, tu pode ser bem tapado quando se trata de presumir que todos sabem o mesmo que tu. Não tenho culpa se aqueles quer que eu me familiarize com os nossos aliados em outros lugares.
You there! Stop!